The Oliver Produções, a comunidade dos artistas, cantores, compositores. Esse aqui é o nosso canal mais aleatório, mas se você quiser conhecer o nosso canal principal, primeiro link da descrição. Queria falar sobre projeto artístico. Projeto artístico é diferente de carreira artística. Carreira artística é quando a pessoa já tem, já faz shows, já é conhecida, vai em rádios, em programas de televisão, seja esse programa, sei lá, uma TV aberta ou TV fechada, TV cabeada, a pessoa já tem uma carreira artística, tem um portfólio, tem um currículo, locais onde ela já tocou e assim sucessivamente. Isso é uma carreira artística. Agora, projeto artístico, a princípio, é quase mais importante do que a própria carreira em si, porque é com um projeto de uma carreira que você estrutura a sua vida profissional. Que você estrutura. O que é um projeto artístico? Eu vou dar um exemplo para você. Às vezes a gente faz uma introdução aqui, eu tento ser bem claro, mas eu fico... Enfim, é difícil de explicar certos detalhes, mas a gente dá exemplos para ficar mais claro. Vamos lá. Você liga na televisão lá, tem um programa The Voice, certo? Ou qualquer programa de calouros, ou enfim. O programa de televisão ali é um projeto, porque eles apresentam artistas, né? Só que aquele artista que vai ali, geralmente ele se apresenta, se dá bem, passa ali em várias fases, depois ele sai, vai embora e não... Ninguém conhece, ninguém vai lembrar mais dele no futuro. Ou ele não vai conseguir seguir sua carreira se não for através daquele programa. Isso acontece muito. Às vezes o artista vai no programa de calouro, ou na televisão, ou que seja na rádio e tal, e depois some, não tem um projeto de carreira, que é diferente de carreira artística. Tá vendo? Agora, quando a pessoa tem um projeto, que é muito difícil você, às vezes, separar uma coisa da outra, mas se a pessoa não tem um projeto, ela muito dificilmente vai conseguir estruturar uma carreira para ela. É igual o caso do artista que toca num barzinho no final de semana e não tem mais nada além disso, entendeu? Isso não é uma carreira artística. Entendeu? E isso também não é um projeto. O projeto é você ter sessão de fotos, aí envolve uma série de coisas, você criar uma identidade artística, entendeu? Você atingir determinados públicos, ser estrategista, isso é um projeto artístico. Ah, eu quero desenvolver um projeto de música sertaneja. Então você começa a atingir determinado público, você começa a criar ou simplesmente gravar músicas que se adequam àquele público, àquele mercado. Então você está passando a criar um projeto. Tá vendo como é complicado? É por isso que o cara vai lá na televisão, se ele não tem um projeto, acabou ali e não, já era. Vou dar um exemplo para você, para vocês verem como não é tão complicado assim. Eu vou entrar aqui no meu Instagram. Eu tava vendo aqui a página daquela cantora Jojo Todinho. Quer ver, ó? Quando você entra no Instagram dela, você fala assim, a Jojo Todinho não é uma cantora, não é um... Né, não é uma musicista, não sei como é que fala músico no feminino, acho que é musicista, né? Não tem conhecimento de música, mas ela faz shows. Tá entendendo? Ela tem um projeto. Você entra no Instagram dela, a primeira coisa que aparece aqui, ó, Jojo Todinho, você vê aqui aquele selo de... Né, do Instagram, né, de artista, e você vê aqui, ó, show, tem até o contato dela aí, ó, tá vendo? Ou seja, ela tem uma assessoria, ela tem pessoas que trabalham com ela, aí sim é um projeto, tá vendo? Por mais simples que seja, ou não, né, dependendo da estrutura desse artista, da grandeza, se ele é conhecido a nível nacional ou não, mas isso é um projeto, ó. A pessoa tem um site, tem uma assessoria, pessoas que trabalham no Instagram dela. Tá vendo como é que é? Então, espero que eu tenha sido claro nesse episódio de hoje. Conheça os nossos projetos. Se você é músico ou conhece algum cantor, nós estamos cedendo o nosso estúdio gratuitamente aqui para gravarmos músicas autorais. Nós temos uma playlist, estamos fazendo audições com novos talentos, novos artistas. Se você conhece alguém, por favor, encaminhe os nossos contatos, as nossas redes para esse artista, pois estamos dando essa oportunidade, ok? Siga a gente nas redes sociais, nossos contatos na descrição, nosso WhatsApp, tá tudo por aí, e temos os projetos de grupo de compositores no WhatsApp também, na descrição do vídeo, estão todos os nossos contatos espalhados por aí. Eu fico por aqui, obrigado por acompanhar, um abraço e até os próximos episódios.